Aí se aproxima a fanfarra da obra social do oposto, bairro Itaquera, na capital. É o sétimo Paulistão 2010, Campeonato Paulista de Fanfarras e Bandas, segunda Copa do Brasil de Fanfarras e Bandas, município anfitrião e Paulistão. Recebe aí o carinho e os aplausos presentes. Aí vamos aplaudir aí a fanfarra da obra social do oposto, bairro Itaquera, na capital. E passa o doutor Rafael de Souza, palco desse grande evento. É o sétimo Paulistão 2010 e a segunda Copa do Brasil. Aí os aplausos, o carinho dos presentes, fanfarra da obra social do oposto, bairro Itaquera, na capital. Recebendo mais uma vez os aplausos presentes aqui nesse grande palco, passa Dr. Rafael de Souza.
Aí você se